Gente, vocês já viram um gato mijando? Agora ele vai tapar, ele é limpinho, tá? Tá vendo? Muito mais limpo do que muita gente aí, ó. Ei! Bom dia, meu Bom povo! dia, gracinhas e graciosos! Vem com a gente, acompanha o canal Gente, e olha as belezuras de Lícia Moraes. Acordamos Tô aqui agora. fotografando, Cadê ó, a minhas mãe? plantinhas. Peraí que eu vou me enviar essa, aí eu mostro. Calma aí. Acordamos agora, tá? Domingo de manhã, com essa cena do gato mijando. Eu falei, Lícia, vou filmar isso. Olha lá. Lembra? Ah, tem muita gente que não conhece ele, né? Floquinho, cá, vem. Vem, pai, vem. Vem, vem, pai. Cadê o menininho? Então é isso, gente, ó. Coisa linda. Olha essa carinha. Gente, ele é amarelado É assim. engraçado, Explica. né? Não, É por explica, causa do amor. cachorro. Olha As lambidas. a cara é branca e o corpo é amarelado. Por causa das As lambidas lambidas. que o cachorro. Olha Eles são lá, ó. Ó o inseparáveis. fofoqueiro lá. Cadê o menino da mãe O dele? fofoqueiro Cadê o menino? não deixa o gato quieto, Aqui o tá? neném. Olha o neném. Aí, Olha o neném. nossa, solta Neném, ele, mano. Quer ver? neném. Olha lá, aí, Neném. ó. Olha Oh, oh, oh. só, gente. Olha aquilo. Petinho, vai machucar. Ah, vai machucar? Olha lá, é É mãe. o dia inteiro assim, olha lá, olha. Olha lá, os dois brincando. Aproveita e mostra a Ó. tartaruga, amor. Pega ele, Betinho. Pega ele. Pega ele. Olha isso. Mas é brincadeira, gente. É brincadeira. Pega ele, Betinho. Pega ele aqui. Pega ele. Pega ele. Agora vou mostrar a tartaruga pra vocês. A bicicletinha da Alice, né? Tá? Esse azul aqui foi o Não mesmo achou azul. ainda não. O mesmo azul que eu pintei a Piscina. piscina, eu pintei isso aqui. Mostra o quê, mamãe? Não mostra o outro ainda não. Qual outro? O outro, só Ah, quando estiver prontinho. a Alicia vai fazer uma surpresa para vocês. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Olha só. Lembra da reforma da piscina? Tá aí, ó. Agora eu pergunto. Cadê o sol? Gente, em pleno domingo, tá? E a gente contando, né, que ia sair aquele sol maravilhoso pra gente fazer aquela brincadeira ou ontem, sábado, ou hoje, né? Domingo. Cadê o sol? Só Aí, semana que vem. a piscina aí, ó. Choveu à noite. Ontem o tempo virou e tá assim. Aí. Ah, falando. Ah, deixa eu mostrar aqui a tartaruga pra vocês. Calma aí. Ó, e o lado de cá, né? Onde meu pai ficava, né? Aqui, ó. Olha como é que o mato cresce tão rápido, gente. Olha só. Brincadeira, né? Limpei isso aqui, deixei limpinho, limpinho, limpinho. E aí? Olha só. Vou ter que. Disseram que é bom jogar sal, né? Parece que o sal queima, o sal mata, né? Faz secar. É um jeito. Aqui o mimo, tá? Esse é o mimo. O que é isso aqui, mimo, na tua boca? Tá com mato na boca, cara. Pô, esse é o mimo. Aí. Mimão, mimão. Ó, gosta de fazer isso aqui nele, ó. Aí ele fica sambando, ó. Quer ver? Atende a nossa voz. Ele gosta, ó, da coceirinha, olha como é que ele fica, ó. Esse é o mimo, mimo, coisa linda, né? Tem tartaruga, é macho, tá, esse aqui. Aí, tá vendo aí, ó, matinho? Ó, tudo pra limpar de novo, gente, ó. Aí, e aqui é onde era o meu pai, ficava, né? Meu pai ficava aqui, mas meu pai já não tá mais aqui comigo, né? Morreu não, tá, gente? Pelo amor de Deus, que... Quem acompanha a gente aí sabe que meu pai tá numa casa de repouso, ele mesmo pediu Olha aqui, por amor. causa do
do tempo, né, que a gente não tinha para ficar mesmo, para dar assistência total que ele merecia. Então eu conversei com a minha mãe, a gente entrou no bom senso e resolvemos botar ele Não. no lugar. Ele está sendo muito bem tratado, eu faço visita lá, sempre a gente vai, olha, vê como é que tá, leva bermuda para ele, camisa, chinelo. Então é isso. E aqui, eu pintei a árvore, tá? Aí pode muita gente falar, né, amor? Que isso vai matar a árvore, não Mata sei o nada. quê. Só que, gente, eu tenho até uma triste notícia, né, pra dar pra vocês, que eu acho que essa árvore vai ter que ser tirada daqui, né, amor? Sim, talvez sim. A gente vai ver. Por Porque causa olha aqui, justamente ó. disso aqui, ó. Olha aí. Olha aí, rapaz. Ó, ela Ó, tá aí. levantando, tá chegando na É. estrutura. Então a gente tá com medo disso, É. porque chegou aqui com 50 centímetros, 80 centímetros, parece, né? Olha a bichinha como é que dá. Eita, bem bonita. Filhotinho que veio pra cá, né? É. Então, pintei aqui, pintei o jarro da Alice ali, ó. Branquinho. Aí saí pintando tudo. Pintei esse. Pintei as pedrinhas aí, ó. Fiz uma coisinha pra ela, né? Ela ficou toda boba. E ela vai fazer umas coisas diferentes aí. Ah, essa parede aqui a gente tá querendo, né, amor? Tô querendo botar um negócio aqui pra ela pendurar a planta nessa parede. Aqui tá essa lixarada toda, mas isso tudo vai ser cimentado. Essas folhas vão ser tiradas daqui. A gente vai dar um jeito nisso aqui. Ah, e sobre a árvore, eu acho, gente. Eu acho que ela vai ser tirada, tá? Infelizmente. Se alguém tiver alguma ideia aí, boa, pra falar alguma coisa, que a gente vai fazer um telhado aqui, ó. Vamos fazer um telhado aqui. Você quer um telhado aqui, grande, que vem até aqui na frente. A gente vai cimentar esse restante de que falta aqui. E essa árvore, se eu não cavar aqui, ó, cavar para encontrar a raiz dela e tentar cortar a raiz dela, que a raiz dela vá para baixo e não para os lados, entendeu? Aí eu não sei como é que vai ser. Mas o mais é isso, gente. Um ótimo domingo, tá? Pô, tá geladinho, amor. Hã? Tá Tá gelando friozinho, agora. né? Agora Tá? tá. Ó, olha aí, gente. Fez o cabelinho. Eu vou mostrar no Só outro vídeo. Não, cortei. não, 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 não mostra não. Não Por quê, mostra amor? não. Não mostra, não mostra. Vou mostrar no outro vídeo. Fez o cabelinho. Aí eu vou ter história para contar para vocês aí. Vamos tomar café, gente? Vamos tomar A café. formiga, O amor. negócio tá feio. Tadinho? Cadê? Cadê meu menino bonitão? Calma, olha, Rodolfo, calma, Rodolfo. calma. Calma, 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 calma. Calma aí, gente, ó. Vou Calma, levar ele na menino. praia. Ai, filho! Ai, ele me deu Vem com uma o tuco. patada nas partes baixas, gente. Até o próximo vídeo. Ai, porra, dói pra cacete. Calma aí, seu safado. Vem cá, garoto. Beijo, gente. Tchau, fica com Deus.